Olha aí, galera. Os dois que a gente tirou do ovo ontem. E esse aqui nasceu de madrugada hoje. Na chuva. Olha. Fala aí, galerinha que acompanha o canal do Saladinha, como é que tá vocês aí? Tudo maravilha? Tudo certinho? Tudo bacana aí, galera? Opa, que beleza, né? É um prazer muito grande ter vocês de companhia aqui no canal do Saladinha, hein, galera? Papazinho, o que é que você tá querendo aqui? Ei, é? O que é que você quer aqui, ô chiquitique? Você tem vergonha? Cuidado aí, vai por cair na água aí. Cuidado aí, Chico Pedro. Cadê o papai? Cadê o papai? Cadê o papai? Oi, papai. Cadê o papai? Cadê o papaizinho? Cadê o papai? Cadê o papaizinho dele? Ei, papaizinho. E vocês, seus curiosos? O que vocês querem aqui, hein? Curioso. Tudo curiosidade, galera.
Tem um curioso aqui dentro e tem mais três aqui fora. Olha aí. Aonde eu tô, eles estão juntos.